E aí eu volto, tiro essa camada que ficou na tábua, fora da calha, e a gente sobe até a lixa 600. Nessa parte aí eu já tenho os pontos de fixação, então eu posiciono a imagem da forma correta e passo a laser na resolução final que eu quero. E depois vem a aplicação do óleo mineral e da cera de abelha, e vocês conferem o resultado aí agora. E não esquece aí de curtir, compartilhar, comentar, fala o que vocês acharam dessa peça aí, vocês vão me ajudar muito, tá? E me segue nas redes sociais aí, meu arroba é o mesmo. Muito obrigado aí e fica com Deus.